Fala galera, belezinha? Vamos resolver essa questão, uma questão muito boa que envolve tutela de evidência. Olha só o enunciado dela. Ela vai falar o seguinte, ó: tem ali os documentos que são aptos a demonstrar os elementos de fato. E eu tenho um entendimento repetitivo. E aqui tem um macete para você que está estudando para concurso, para OAB. Presta atenção no enunciado da letra B e no enunciado da letra D. Tá falando que somente será possível a tutela de evidência naquele caso. E é importante consignar que o artigo 311 vai trazer quatro hipóteses onde se cabe a tutela de evidência. Então a palavra somente era exclusiva. Então vai tirar as outras hipóteses. Então a resposta correta é a letra C, que diz que a tutela de evidência ela prescinde do perigo. Então, para tal, eu preciso preencher alguns requisitos. E aí tem o inciso primeiro, sobre abuso protelatório, ou entendimento repetitivo, contrato repersecutório, e a parte não opuser elementos para mudar a convicção do juízo. Então, resposta letra C, e presta muita atenção nos detalhes.